Rapaziada, é o seguinte, mano. Hoje eu vou estar jogando aqui com uma mira, tá, galera? Uma mira que eu cobri num profissional na GC. Profissional entre aspas, né? Porque é um dos top level 21 da GC, que é um dos últimos levels, né, galera? E são poucas pessoas que são selecionadas para chegar a esse level, galera. Pessoas com skills muito altas, etc. Eu dei uma modificada nessas configurações para deixar no jeito até melhor. E coloquei da cor azul, tá, rapaziada? Eu coloquei da cor azul. No final do vídeo, mais ou menos, no meio da partida, eu vou tentar mostrar pra vocês como que coloquei, etc. Coisa do tipo assim. Então assiste o vídeo até o final que eu vou passar algumas dicas também. Estamos jogando aqui no Global pro Supremo, entendeu, galera? Eu vi essa mira aqui, decidi trazer pra vocês, testá-la com vocês. E no final eu vou dar a classificação pra ver se ela é boa ou se é ruim, beleza? Aí o Jota já começou matando a Galera, o K-Drop tá com uma promoção muito especial. Se você vir aqui dentro do site e utilizar o código promocional DNXCSGO, você vai estar ganhando automaticamente quase R$ 5 para você estar abrindo caixas. E se caso você vir cá e adicionar fundos, utilizando o cupom DNXCSGO, vários métodos de pagamento muito fácil para você estar depositando, você vai ganhar 5% de bônus e ainda vai participar dos sorteios exclusivos aqui do canal. Só preencher o formulário que tá aqui na descrição, incluindo facas. Estou A. Tô aí, B. Estou A, estou A, estou A. Vamos lá, vamos tentar fazer a boa. Brevemente vai sair um vídeo aqui no canal, galera. Como vocês podem ver, o DN tá pegando muitas skins, tá, rapaziada? Eu vou buscar uma faca pra nós aí, recentemente aí. E vou ensinar vocês a como ganhar também, tá, galera? Então deixa o like aí, você tá quase pra pegar a faca, rapaziada. Com algumas simples estratégias, tá? Cuidado, liga. Peguei um, tem outro. Liga. Fica ali, fica ali um pouquinho. Cuidado, fica meio, cuidado, liga. Smoke OB. Smoke. Liga, liga. Da janela então. Pegar. Menos 90. Boa, rapaziada. Ele meteu no palácio. Morro no palácio. Aí, mano. Nossa, caverna, caverna. Tem caverna. Cara, minha pra entrar. Tem rato. Um rato, um caverna. Deixa eu vir, deixa eu vir. Vamos ver se. Tá no taco já, tá no taco, tá no taco também. Mais um. No taco. Tinha um aqui pra cá, velho. Tetris. Tá preso 50. Tem B, viu? Vou ver se é B, quer ver? Esse era o AWP B, pô. Pode ter cura. É, sabia. Mais 30 só. Ele quase vai pegar na faca. Olha o cara, tá, velho. Tô procurando o cara aqui, velho. Tem a cara no CT, tem a cara no CT. O cara que tá de forma dele.
foguete não. Tem sombra, sombra, sombra. Forest. Tá morto, mata, mata. Sem colete valeu mais a pena que tudo. O cara xinga, fala morto, mata, mata, mas não fala onde que tá. Agora vamos fazer uma lenta aí, velho. Vou pegar uma kill e não é trabalho depois do round. Vou fechar o 15. Deixa o palácio. Tem um rato, deve estar pro meio. Peguei um rato. Talvez tenha um tapete por aqui, velho, na cozinha. Talvez tá aqui. Eu vou dar B esse moleque, esse BL tem que jogar B. Porque B tá desfocado em cima. É ele, velho, tá ele. Nossa. Ele é muito avançado, cara. É ele, último. Não. Ele me viu, não viu? Acho que não. Mas. Terrorists win. Chega aqui, tem um mid ali, cara. Prenda. Tava na esquerda já, não, só. Flashback. Ah, desce. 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 Jungle. Tem dois aqui na. Flashback. Jogo, descalço. Tem mais um na... Cara, foi uma partida assim, né? Particularmente foi uma partida até que interessante, velho. Apesar de ter muitos BOs, né? O cara fez, começou a jogar demais de CT. Fez logo 35 kills. Não. Amassou nossos companheiros aí. Mas de resto foi uma partida boa, né, rapaziada? Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like se caso não deixou ainda. Se inscreva no canal. Um grande abraço. Valeu, falou e fui.